Os resultados de uma pesquisa sobre a hidroxicloroquina sugerem que o tratamento reduziria as internações associadas à Covid-19. O repórter Lúcio Sturme tem detalhes ao vivo. Lúcio, boa noite. Boa noite, Sérgio. Boa noite a todos. A pesquisa foi feita em 2 semanas com 636 segurados da Prevent Senior. A média de idade deles é de 62 anos. Em comum, eles tinham sintomas típicos da Covid-19, febre, falta de ar e perda de olfato, mas ainda não tinham sido internados. Eles foram divididos em 2 grupos. Um grupo não tomou medicamento nenhum. O outro grupo foi tratado com cloroquina e o antibiótico azitromicina. Resultado: no grupo que não tomou medicação, o número de internações foi quase 3 vezes maior. Vamos ver o que disse o médico responsável pela pesquisa. E foi observado que no grupo que fez o uso da medicação, nós tivemos aí 1,9% de internação. No grupo que ele teve aí a observação clínica somente e eles não quiseram fazer o uso da medicação, nós tivemos uma internação de 5,7%. O principal resultado do estudo nesse momento é que ele mostra que pode sim haver aí uma preservação, tá, dos sistemas de saúde no tratamento precoce dos pacientes suspeitos de Covid-19. É uma crítica possível ao estudo é que os pacientes, os pesquisados, puderam escolher em qual grupo eles queriam estar. Isso pode alterar o resultado. Em pesquisas mais longas, os pesquisados, eles são sorteados e nem sabem se estão tomando a medicação ou se estão tomando placebo. Sérgio, Adriana. Obrigado, Lúcio.